1 de novembro. Tá descongelando. Gente, o que que tá descongelando? A Mega da Virada. Aquele jogo que várias pessoas só lembram no fim de ano. Porque muita gente nem lembra que existem jogos da loteria durante o ano inteiro. Mas chega o fim de ano, quer jogar Mega da Virada. É um dos jogos mais populares da Loteria Federal. E quando chega em novembro, a gente já automaticamente lembra desse jogo. Porque você começa a entrar nas casas lotéricas e vê lá o volante da Loto. Ou da Loto, Loto Fácil. Tira a Loto Fácil da minha cabeça. E começa a ver os volantes da Mega da Virada. Começa a ver bolão da Mega da Virada. Começa a ver propaganda da Mega da Virada. Todo lugar que você vai ter alguma coisa da Mega da Virada. Tá passando na televisão, tá passando em um canto, você entra na internet. Tá aparecendo em todo canto, gente. Não sei se é só pra mim, né? Que eu entro nos cantos, aparece. Porque já viu quantos... Por exemplo, quero comprar um som. Gente, eu nem pesquisei. Pode ver que vai aparecer pra mim. Quando eu entrar ali no Instagram, algum lugar, vai aparecer um som ali. Ou vai aparecer pra mim, porque eu quero comprar uma televisão. Vai aparecer uma televisão ali, ó. Parece que o meu telefone escuta o que eu tô querendo. Então, assim, todo canto que eu entro, Mega da Virada. Vamos lembrar aqui, ó, a Mega da Virada do ano passado, né? Do ano passado pra esse ano, 2021 pra 2022. Cara, saiu pra dois ganhadores. Eles ganharam 189 milhões cada um. Os números que saíram foram... Tenho que ler porque eu não lembro. 12, 15, 23, 32, 33 e 46. O prêmio estava em 378 milhões. A questão é, gente, recentemente teve um jogo da Mega Sena que estava para tralalá de 300 milhões e nem era um concurso especial. O que não quer calar é quantos milhões que será essa Mega da Virada 2022, 2023, porque tem que ser um prêmio assim, ó, pra chamar muito a atenção, porque, gente, já 300 milhões já tivemos, né? Embora a última foi 378 milhões, colinha, foi 378 milhões. Gente, a gente tem que beirar os 400, tem que chegar e beirando os 400 aí, porque, né? Isso a gente vai saber mais pra frente, gente, nesse vídeo aqui até então, com hoje e tal, assim, não tem nem como ter uma noção. O sorteio, como sempre, dia 31, gente, independentemente se o dia 31 cai aí num... Segunda, terça, quarta, terça, sabe? Tipo, 31, né, porque na virada, né, então assim, não tem nem sentido fazer a Mega da Virada no dia 30, não tem sentido, né, então assim, é um concurso especial que vai ser dia 31. E... o sorteio é às 20 horas, ou seja, vai jogar tem que cedo, né, gente? Se for ali próximo, como é um dos jogos populares, tem que chegar cedo, senão acaba que você nem faz. Eu já falei aqui num vídeo que eu desisti, teve um ano aí que eu desisti, tava em viagem, não sei se era no Espírito Santo ou Paraíba, não sei. Gente, eu desisti porque tinha uma fila gigante pra fazer jogo, eu falei, não quero, desisti, dei a volta, casquei fora. Até então, na época, eu nem conhecia canais eletrônicos, né, como jogar online, enfim, nem sabia. O último concurso foi 2.440, que foi de 2021 para 2022. Os jogos começaram a ser feitos dia 14 de novembro, gente. Para mim, já poderia começar agora, não tem problema. Mas aí, dia 14, todo canto que você olhar, você vai ver. Muitas pessoas deixam de fazer a Mega normal para fazer a da virada. E é isso, né, gente? Esse jogo é um dos mais populares, até mesmo porque, por exemplo, em... Opa, né, vamos fazer aqui uma festa em família. O que que o pessoal fala? Mega da virada. Opa, encontrei umas pessoas em tal lugar, o que o pessoal fala? Mega da Virada. Opa, eu quero ganhar o quê? Na Mega da Virada. Ninguém fala assim, opa, reunião em família, festa em família, vamos jogar o quê? Na dupla de Páscoa? Eu nunca vi. Opa, vamos reunir em família, vamos jogar no quê? Na dupla de Páscoa? Nunca vi, gente. E é isso aí, agora é aguardar calmamente chegar o dia. Gente, eu já tô ali preparando o vídeo dos números que mais saíram nos últimos 10 concursos da Mega da Virada e os que menos saíram. Então, provavelmente vai cair a partir da semana que vem, tá, gente? Porque essa semana aqui vai ser bem assim. E lembrando que os vídeos de loteria caem por volta das 18 horas. Damn.